A polícia resgata uma mulher na comunidade Faz Quem Quer, aqui na Zona Norte. Ela seria queimada viva, a imagem muito forte, em pneus, após ser condenada à morte pelo Tribunal do Tráfico. Jackson Silva. Com uma venda nos olhos e mãos amarradas, a mulher foi resgatada pelos policiais militares. A vítima estava entre pneus e seria executada no chamado micro-ondas, feito por traficantes da comunidade Faz Quem Quer, em Rocha Miranda, zona norte do Rio. A polícia chegou ao local após uma denúncia. A mulher que foi torturada seria morta pelo Tribunal do Tráfico. Ela estava com várias marcas do espancamento e foi levada para uma unidade de saúde da região. Como qualquer traficante, como qualquer marginal, como qualquer miliciano, eles têm essa característica, né, de ser o dono, de querer ser o dono da localidade e submeter as pessoas a seu subjugo, né? Eles fazem julgamentos locais, montam tribunais e é o papel da polícia evitar isso. A polícia ainda não sabe o motivo, mas não descarta a possibilidade da vítima ter sido torturada por estar devendo ao tráfico. A ordem para executar a mulher teria partido do traficante Anderson Santana da Silva, mais conhecido como Gando Faz Quem Quer. Ele é apontado como chefe do tráfico de drogas na comunidade, responsável por vários homicídios. Já é um marginal antigo, conhecido já daquela localidade, que já tem alguns mandados de prisão e já está sendo investigado tanto pela Polícia Civil e está sendo monitorado também pela Polícia Militar. A imagem da vítima no Tribunal do Tráfico dá a dimensão da covardia dos traficantes. Hoje em dia no Brasil a gente está vendo muito isso, né? Umas pessoas matando as outras, né? E botam dentro de pneu como se fosse um animal, né? Acho que nem com animal se faz isso. Eu vou com o Jackson Silva, mas a gente está vendo a imagem aqui, né, doutor Antenor? Além de uma imagem muito forte da violência, do que é o verdadeiro tráfico de drogas, o que é um tribunal do tráfico, a imagem degradante de ver uma mulher deitada, amarrada, desesperadora. Imagino, Jackson, imagino os policiais quando chegaram, primeiro que ela é uma mulher pele e osso ali, no meio de um monte de pneu. Eu imagino o que ela estava ali. A imagem não é só degradante, é desesperadora. O que ela deve ter passado na mão desses criminosos, né? Boa tarde para vocês. Olá, Isabelle Benito. Boa tarde. Boa tarde, doutor Antenor. Boa tarde a todos. Você pergunta assim, Isabelle, Jackson, essa ação foi rápida para conseguir resgatar a vítima? Não. Foi necessário, Isabelle, montar um aparato de guerra. Enquanto o helicóptero da Polícia Militar sobrevoava a região, um veículo blindado seguia por terra e as viaturas cercando ali o local também. O que aconteceu, Isabelle? Os traficantes, armados com fuzis, atiraram contra os policiais. Houve intenso confronto. Graças a Deus, nenhum inocente foi ferido. E os policiais conseguiram chegar ao local onde essa senhora estava ali, prestes a ser morta. Primeiramente, eles iam torturar essa mulher e depois queimá-la nos pneus. Vamos então falar com o responsável pelo batalhão de Rocha Miranda, o coronel Bruno Xavier. Coronel, muito obrigado pela sua participação. Foi necessário um aparato de guerra, porque é uma comunidade violenta. Os bandidos armados com fuzis, ainda assim, atiraram contra os policiais. Assim que os policiais chegaram lá, como é que estava essa mulher? Estava amarrada e torturada, né? Sim. Bom dia, Isabelle. Foi feito um contato através de disque denúncia com o batalhão. Se dava conta que essa mulher estava amarrada no local. Sim. E seria queimada e morta pelos marginais daquela localidade. Rapidamente foi feito contato com o segundo policiamento de área, onde foi autorizada uma operação de emergência através do grupamento de ações táticas do 9º Batalhão e do serviço reservado, com apoio do helicóptero, da PEMERG, do GAN, onde rapidamente a gente pôde chegar ao local e após um breve confronto, nós tomamos a localidade e conseguimos localizar essa mulher lá no meio de pneus. A gente repara, coronel, que ela estava bastante abalada, né? Muito magra, estava ali amarrada. E na hora que vocês chegaram, tem um policial conversando com ela, tentando acalmá-la, né? Ela já tinha sido torturada, já tinha sofrido, sofrido alguma violência corporal. Então é natural que ela esteja naquele
naquele estado que ela estava, né? E rapidamente o policial chegou, procurou desamarrar ela daquele local, conversou, deu água e prontamente socorreu ela para a UPA de Rocha Miranda. Isabelle Benito. Sabe, coronel, eu estou aqui olhando e estou analisando toda a história e eu fico pensando o seguinte, é realmente um resgate de filme, só que não é filme, é vida real. E os personagens dessa história, num cenário muito pobre, né, de uso de drogas e do tráfico de drogas e do retrato do que é uma comunidade. Mas por outro lado dessa história, é importante a gente mostrar que para as instituições, gente é gente. E é isso que tem que ser. Porque você vê, você tem 190 atuando com alguém que provavelmente confiou no que a gente fala, que liga para o 90, liga para o 22531177, e que provavelmente essa pessoa viu essa barbárie e não compactuou e teve a coragem de acreditar, ligar. Você ter, por outro lado, de mostrar essa história, não só o resgate por si só, que você consegue ver de perto o que é um micro-ondas, o que são pneus. Ali a gente já teve um jornalista sendo queimado vivo ali no Complexo do Alemão, que foi o Tim Lopes. Tantas outras pessoas inocentes ou inimigos desses caras, mas aqui ninguém defende a barbárie. Né, dentro desses micro-ondas, e você tem imagem do resgate dela mostrando pra gente com imagem o que é um micro-ondas do tráfico, o que é o tribunal do tráfico, o que é a degradação do ser humano. E por outro lado, você tem uma população que confiou, um batalhão, uma polícia, uma instituição que falou, nós vamos enfrentar a vagabundagem, porque policiais sabem o que é o faz quem quer, trocaram tiros com eles, chamaram o GAN, chamaram todas para salvar essa mulher. Então, primeiro de tudo, eu quero destacar isso, para salvar essa mulher pele e osso, no meio de pneus. Então, primeiro, parabéns ao corajoso da comunidade, que não é fácil, provavelmente deve ter sido, que ligou. Segundo ponto, parabéns, e é isso que a gente espera da instituição. Eu sei que é uma obrigação das instituições, mas você chamar o GAN, chamar a equipe, enfrentar vagabundo, todo mundo é ser humano, para salvar essa mulher e a gente conseguir, pelo menos, que os bandidos... E detalhe, você conhece, né, coronel? Eles foram pegos de surpresa, porque se eles estivessem esperando, alguém já estava torturando, já tinha botado fogo nela. Para vocês conseguirem tirar ela com vida, é porque eles foram pegos de surpresa, né? Atiraram para impedir que você chegasse. Na verdade, a ação foi muito rápida, né? Apesar do aparato que foi movimentado, a ação foi cirúrgica, foi rápida. E a preocupação nossa, justamente, era retirar ela com vida. O que foi feito, né? Conseguimos chegar ao local, ela já estava amarrada, já estava no estado muito debilitado, ela está no hospital ainda, no estado debilitado, mas o que foi satisfatório para a gente, que a gente conseguiu chegar ao local e conseguiu realmente que ela não fosse assassinada e queimada naquela localidade. Sabe, coronel, eu vou falar uma coisa para você, vendo essa imagem agora, e para mim é muito forte essa imagem, se não deixar a gente, mesmo polícia, chocada, é porque a pessoa não está viva. E muitas vezes, Jackson Silva, que acompanha sempre o trabalho das polícias, a polícia civil chega no local quando já teve o crime, né? A polícia de proximidade, que é a polícia ostensiva, que é a PM, em todas as vezes aqui dentro de comunidade, muitas vezes, você tem um tiroteio, um acusa a polícia, a polícia fala que o bandido atirou, e a gente não tem oportunidade de ver o que é a realidade. A realidade é essa. Policiais que salvaram uma mulher dos verdadeiros vagabundos da história, que é criminoso. O tráfico de drogas é isso. O tráfico de drogas mata a polícia, o tráfico de drogas mata morador, o tráfico de drogas, ele não se importa se a polícia chegar porque está tendo tiro de facção, de atirar no morador para desviar a atenção da opinião pública. O tráfico de drogas sentencia vidas, vidas como essa mulher, pele e osso. Que fazia o quê? Qual é? Se você pegar e puxar, pode ser usuário, pode ser o que for. Ele faz isso com qualquer um. Ele faz isso com qualquer um. Porque o tráfico de drogas, ele não entrega flor, o tráfico de drogas, o bandido em si, não entrega flor, não vai virar pro policial e falar, pô, polícia, eu não sei o que o povo pensa. Não, dá licença, cara, é que a gente tá aqui atuando na nossa área, não vai não. O tráfico de drogas apontou a polícia, ele simplesmente bate o aço. A gente viu o Dia dos Pais, infelizmente, o sargento sendo morto às 7:30 da manhã e não estava dentro da comunidade. Imagina o que passa, Jackson Silva, os moradores dentro da comunidade. O retrato do resgate dessa mulher bota bem o pingo no i de quem é quem na história.
Isabelle, mais cedo passamos por lá nas imediações. De fato, os moradores ficam acuados, não falam, né, sobre esse chefe do tráfico sendo procurado. Agora, imagina só, essa comunidade é muito parecida com o Jacarezinho. É claro que o Jacarezinho é bem maior, né? Então, você imagina só, os traficantes pertencem à mesma facção criminosa, exploram os usuários de droga e depois querem cobrar. Então, a polícia não descarta a possibilidade dessa mulher ter sido vítima disso. De repente, comprou a droga, não pagou a droga, e foi assim que eles fizeram com essa mulher também, né, coronel? Chegaram, torturaram, iam matar. Por sorte, a polícia chegou a tempo, porque eles atiraram até para impedir que a polícia chegasse ao local para resgatar essa vítima, né? É, na verdade, o que aconteceu com ela ainda está em operação, né? Porque ela estava muito debilitada, então a gente não teve oportunidade ainda de chegar a uma conclusão do que houve, né? O que importa é que é uma vida, né? Independente se ela é uma usuária, se ela tivesse algum tipo de envolvimento, é uma vida, né? Então os policiais foram lá justamente para evitar que ela fosse morta. E graças a Deus ocorreu conforme a gente planejou. Ô, doutor Antenor, a gente está vendo as imagens aí, o coronel acompanhando. É o coronel que eu comecei meu comentário, e é isso. É uma vida, né? E assim, o faz quem quer é detalhe, né? O sargento foi morto muito perto ali do faz quem quer. É o que eu falei, essa imagem, mais do que por si só, parabéns aos policiais e militares, porque isso é resgatar vidas de verdade, mas é a imagem mais forte do tanto que é cruel, né? E não sei quem, ou as pessoas têm pouca informação, não assistem o SBT Rio, ou as pessoas têm má fé de achar que existe ainda qualquer tipo de romantismo em cima de gente que faz isso com outro ser humano, gente. É isso, Isabelle. Eu acho que, assim, em primeiro lugar, você destacou muito bem, eu acho que a gente tem que repetir aqui exaustivamente, parabéns à equipe do batalhão, o comandante está ali, a polícia militar teve um ato heróico, os policiais arriscando a própria vida resgataram essa vítima, e isso mostra realmente a crueldade, a monstruosidade do que essas pessoas são capazes. Infelizmente, existe uma minoria aqui no Rio de Janeiro, no nosso estado, que ainda romantiza esse tipo de bandido. Eles acham que o bandido, que essa organização criminosa, existe algo de belo, de romântico, de ideológico. Não existe, é isso. De paternalista dentro de uma comunidade. É o mal pelo mal, é a perversidade, é a crueldade, é ser capaz de queimar uma pessoa viva. Pouco importa o que ela tenha feito. E se é que fez alguma coisa, porque como você bem destacou, eles oprimem o morador, o cidadão. Então a gente tem que parar com isso. Em cada comunidade moram 20, 30, 100 mil pessoas. Você tem ali 99%, 99,9% que acordam 4 da manhã, que trabalha, luta duro para trazer o seu pão de cada dia e, infelizmente, querem romantizar um 0,1%, 100, 200, 300 criminosos que são capazes de barbaridade, de monstruosidade como essa, que roubam, que estupram, que queimam pessoas vivas, porque eles querem impor o seu terror, a sua realidade. Então a gente tem que mostrar isso, essas imagens devem correr aí o Brasil para que não tenha nenhum tipo de inocência com relação a esses marginais, esses criminosos, esses verdadeiros monstros que são capazes de qualquer coisa. Então, como a gente está vendo ali, de repente um chefe de família na comunidade tem uma filha, e o bandido quer a filha dele, quer namorar a filha dele, fica aterrorizado, ele vai ter que abandonar sua casa, vai ter que sair porque ele está ali sob o domínio desse criminoso. Então, parabéns à polícia militar, a polícia fez o seu trabalho, como ostensivamente você destacou, sim, preventivamente, e resgatou essa senhora, os policiais, a equipe lá do batalhão de Rocha Miranda, na pessoa do seu comandante. Eu acho que a gente tem realmente que mostrar, porque é isso aí, os policiais do Rio de Janeiro, os policiais militares, os policiais civis, eles são verdadeiros heróis de combater esses fascínores diariamente, Isabelle. Detalhe, ela já tinha apanhado bastante, né? Ela está no hospital. Jackson Silva. Isabelle, o Gão, que está sendo investigado por vários homicídios, né, sendo procurado também pela Polícia Civil, fala com o coronel sobre a característica desse bandido. Como é que é a característica dele, coronel, por gentileza? Na verdade, a característica dele é como característica de como outros traficantes da localidade, né? Mantém a população subjugo do tráfico, sim, com medo, né? Como o doutor Antenor falou bem aí, não se romantiza o marginal, né? O marginal é o marginal, ele é criminoso, né? E ele mantém aquela população ali pelo medo, né?
E graças a Deus a gente teve uma pessoa que fez essa denúncia, confiou na Polícia Militar, confiou no nome do batalhão e permitiu que a gente chegasse lá e resgatasse essa mulher, né? Então não se romantiza o tráfico, não se romantiza a milícia. É, existe dois lados, o lado do bem e o lado do mal. O lado do bem é que a Polícia Militar, a Polícia Civil, principalmente aqui na área de Rocha Miranda, representado pelo nome do batalhão. E existe o lado mal, que é o lado do tráfico, que é o que faz isso aí, que faz julgamentos, julga as pessoas, condena a morte, condena as pessoas a saírem da comunidade. Sim. E a polícia está aqui justamente para evitar isso. Muito obrigada, Ida, um abraço, porque foi um resgate heróico, como disse o doutor Antenor, e principalmente a imagem muito forte, sendo uma mulher, seja qualquer pessoa, mas ali a mulher, pele e osso, né, Jackson? Naqueles pneus, num chão batido, no alto do morro, que você vê o mato quando mostra o policial, ela toda amarrada de forma tão forte, né? Você fica pensando, tem que ser muito rápido, e você vê que a polícia tem que mesmo... Ah, o certo será, tem uma denúncia, porque a barbárie pode acontecer em qualquer lugar, as pessoas são ruins, né, em quantos pontos, mas você vê que a polícia não pode pegar uma viatura, como a gente se imagina, ir lá e resgatar a mulher. Tem que ter o helicóptero e tudo, porque é tiro pra tudo quanto é lado, é a realidade, infelizmente, mas é a realidade. Jackson Silva, coronel, obrigada pelas informações ao vivo dessa história absurda.